Deixa eu te falar uma coisa, como é que tá o otimismo de vocês com essas novas doses? Ah, a chegada de doses é sempre esperança, né, Silvia? Às 10h55 hoje, então, chegaram no município de Goiânia um total de 24 mil doses, equivalentes à sexta e à sétima remessa das doses de vacina, todas para D2, Silvia. Então, essas vão ser destinadas ao público de 77 e 76 anos de idade. Deixa eu te fazer uma pergunta, Florzinha. Já começa quando? A partir já da segunda-feira, de novo, retomada? Nós já vamos retomar a partir da segunda-feira, Silvia, as segundas doses, né, desse público. É importante ressaltar que a gente está fazendo a chamada na mídia, está com o aplicativo Prefeitura 24 horas e também tem o aprazamento nos cartões de vacina, Silvia. Então, todas as pessoas, né, que estão aprazadas para este período já é para tomar a segunda dose. Lembrando que é Coronavac. Então, o intervalo da Coronavac é de 14 a 28 dias. Por isso que a gente atrasa, por causa da eficácia da vacina. Ô, minha princesa, deixa eu te perguntar um negócio, que o governador se posicionou de uma forma preocupante, falando, convocando mesmo ali, clamando para que as pessoas vão tomar, né, que elas possam realmente tomar a segunda dose. Está tendo essa dificuldade no município de Goiânia? Não, Silvia, a população está aceitando muito, está procurando o serviço. Nós estamos com mais de 20 unidades abertas realizando, né, a campanha vacinal, mas precisamos muito chamar atenção para isso, porque os estudos mostram, né, que precisa da questão da primeira e da segunda dose. Então, a gente realmente chama atenção para que as pessoas façam, que quanto mais pessoas imunizadas, maior é a nossa esperança para sair dessa pandemia que estamos vivendo. Ô, minha Florzinha, a gente está falando da segunda dose. A gente tem a perspectiva, sei lá, também, já de baixar mais a cidade para quando aqui em Goiânia? Silvia, estamos só dependendo do envio de doses pelo Estado, tá? Pelo Estado não, pelo Ministério da Saúde, né? Então, a partir da chegada de doses, Goiânia já está preparada para poder realizar e continuar a vacinação. Nós fizemos até 65 anos. Então, agora, dependendo da quantidade de doses que chega, a gente já consegue reduzir essa idade para D1 até alcançar todo o público que é necessário, que é toda a população. Eu vou entrar no... Não temos ainda... Ah. Data, tá? Expectativa pontual para falar, ó, vai chegar tal dia. Mas chegando, é só o tempo da gente terminar o planejamento operacional e logístico, de um dia para o outro a gente já começa a fazer a vacinação. Eu vou entrar numa questão, até parece delicada, porque o Brasil inteiro está muito dividido, né, Luana? A gente sabe disso, um estado faz uma coisa, outro estado faz outra coisa, sendo que, na verdade, deveria ser a unificação das informações para facilitar o povo brasileiro. Mas vamos falar aqui da nossa cidade, da nossa capital Goiânia e, assim, o estado de Goiás como um todo. O ministro da Saúde, ele se posicionou de uma forma muito clara, que ele preferia que as primeiras doses, as doses de vacinas que chegassem aos estados, fossem feitas sempre como a primeira dose e que a segunda dose sempre estaria vendo como funcionaria. Qual é o diferente aqui no estado de Goiás nessa preocupação que nos leva sempre à segunda dose? Eu vi que nós estamos muito coesos, tá? Chega, né, de acordo com o Programa Nacional de Imunização, todas as diretrizes. O Estado recebe essas diretrizes, discute em reuniões com todas as secretarias municipais de saúde, que é o que a gente chama, né, do COSEMS, e logo depois isso vem para Goiânia. Então, a gente atende exatamente as diretrizes que são previstas. Por quê? Os estudos mostram, Silvia, que para as vacinas a gente tem primeira e segunda dose, e isso interfere na eficácia da vacina. Então, por isso que a gente atende tudo de acordo com o que é preconizado, justamente pela preocupação com realmente a eficácia, né, dela fazer o efeito que nós esperamos em relação à doença. Ei, minha filha. Aqui no estado, a gente recebe primeira e segunda dose divididas e a gente atende isso exatamente como deve ser. E as pessoas ficam imunizadas de uma forma certinha para passar para a próxima etapa. Falar em próxima etapa, eu tô numa ansiedade, porque a dona Meire, a minha mãe, adora um supermercado, adora a feira. Tá certo, né, mãe? A senhora gosta de bater uma perna, né? E aí vai baixar. De 65 anos, você falou que vocês chegaram já em Goiânia. Aí baixa para 60, o quê? A partir de 60, como é que vai ser? Quando tiver dose disponível para a primeira vacina? É isso, Silvia.
O que que acontece? Depende da quantidade de doses que nós recebemos. Se nós recebemos uma quantidade maior, a gente consegue fazer um recorte de faixa etária maior. Então, depende muito daquilo que vai chegar para nós para o planejamento. Mas, independente disso, eu gostaria de ressaltar que o aplicativo Prefeitura 24 Horas está aberto para todas as pessoas maiores de 18 anos se cadastrarem. Justamente para, depois do cadastro feito, à medida que for chegando as doses, aí é só você realizar o agendamento, evitando aglomerações, organizando todo o planejamento, a logística. Então, todo mundo já pode fazer. Quando vai receber a vacina? Quando a gente tiver as doses disponíveis. E a gente só consegue fazer esse recorte, Silvia, dependendo da quantidade que chegar mesmo. Não, minha filha, já está chegando. Já tá vindo, minha filha. A chuva tá acabando e a vacina tá chegando.